É bom, eu fiz já a revisão. É bom, vamos pô-la. Agora... Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 29 de abril de 2010, quinta-feira. O verbete é o 1552, 3 páginas, 38 elogias e 5 máximas. O tema é Omni Confluência Analítica. A especialidade é hermeneuticologia. Definição. A Omni Confluência Analítica é a técnica, ação ou estado de confluir ou fazer a convergência de todos os interesses, objetivos, prioridades e abordagens pesquisísticas possíveis no momento evolutivo da consciência lúcida. A cadeia de raciocínios cosmovisiológicos, o abertismo consciencial omnilateral, a era da omni-informação, a multi-orientação seletiva das parapercepções, os lampejos da omni-ciência. Agora, na remissologia tem 15 itens e nós ressaltamos a aglutinação interconsciencial, auditoria da pancognição, max convergência incessante, omni leitura, taxologia das análises. Frase enfática. A omni confluência analítica representa o pináculo das investigações do bem-estar do homem quanto à própria evolução da humanidade na essência das realidades últimas do cosmos. Você já empreendeu ou participou de alguma pesquisa embasada na omniconfluência analítica? Em qual área de conhecimento? Agora, perguntas. De que modo o professor avalia o desenvolvimento da conscienciologia no futuro? Eu penso que a conscienciologia não é minha nem sua, nem é dos amparadores. É um processo de evolução. Cedo ou tarde, todo mundo vai chegar aí. Agora, ainda tem muita coisa para nós expandirmos e aprofundarmos essa linha de ciência, de pesquisa, de investigação. Agora, o que interessa para mim não é o futuro, não. É hoje. Nós estamos fazendo. Deixar aqui, então, escrito alguma coisa para a gente, principalmente para a gente mesmo, porque fazendo o auto-revezamento, isso é importante. Concordo com as suas orientações no sentido de fazer e depois falar. No entanto, certas vezes percebo que estabeleço um grau de exigência alto para iniciar a atividade. Por exemplo, quando fiz um trabalho de educação para a paz em escolas, pensei que não fazia sentido, uma vez que não sou totalmente passivo. Por outro lado, não sou também tão belicista. Estou correto em pensar que é no fazer que me faço? Sim. Você é o seguinte... Se eu, por exemplo, fosse pensar sobre esse assunto, eu não ia estudar conscienciologia. Eu sou um pré-serenão vulgar. Como é que eu falo de evoluciólogo, de serenão e de consciência livre? Se nós formos esperar para chegar nesse nível, para falar nisso, nós estamos perdidos. Por exemplo, um estudante do curso secundário já pode falar de alguns textos de medicina, embora não sendo médico. É só ele estudar. Então, isso... É muito sério. Nós não precisamos de ter diploma para falar sobre determinado tema ou determinada ciência.
O autodidatismo eu coloco à frente e ele deve demorar mais, ele perdura mais do que a educação formal na escola. Autodidaxia, autodidatismo. Pensa bem que a sua abordagem estava totalmente errada. Desde criança sinto uma grande dificuldade de fazer amigos e às vezes percebo até antes de falar com a pessoa se ela gostou ou não de mim. Será que isso tem alguma coisa relacionada às minhas vidas passadas? O que posso fazer para melhorar? O que tem relacionado com as vidas passadas? Tem. Toda a nossa vida atual tem relação com a vida passada. Agora, o processo não é esse. Você tem é que passar por cima disso e dar valor para as suas percepções e anotar suas sensações e as suas vivências. Com isso, você vai ampliar a fidedignidade das suas abordagens técnicas, das pessoas, das coisas, dos acontecimentos, dos ambientes. Ainda não consigo entender sobre a natureza da alma humana. Ela se origina de qual soma? Esqueça isso. Você foi bactéria, protozoário, ameba. Acabou. Pensa nisso que você vai começar a entender mais as coisas. Não interessa qual é o holossoma da história atualmente. Você foi isso. Outra coisa, qualquer coisa, leia a evoluciologia do Charles Darwin. Teóricos dizem que pode existir um universo paralelo onde Hitler ganhou a Segunda Guerra Mundial. Ixi, ó, isso é besteira. O que eu vou ler agora deve ser besteira. O nosso amigo está mal informado aqui. Se a minha consciência está em meu corpo agora, quem estaria controlando meu corpo em um universo alternativo paralelo? Isso é besteira. Isso é ficção científica exagerosa. Meus atos no universo alternativo influenciarão minha evolução? Bobagem. Olha aqui, consciência nenhuma consegue duplificar ou ficar duas. Você faz uma porção de formas sua. Eu posso fazer 100 formas minhas. Isso é transfiguração do psicossoma. Mas minha consciência é uma só, não tem jeito de ser duas. Como posso ser responsabilizado se eu não sei o que estou fazendo em outro universo? Esquece essa besteirada, tolice. E deixe de ser Burrildo, Burraldo e Burrode. Me perdoa o mau jeito que eu sou o seu bisavô falando a verdade para você, para evitar você perder tempo com essas tolices. Para com isso. Isso aí é pior do que desenho animado para criança de 5 anos. O senhor informou que estudou diversos médios durante sua vida. Gostaria de saber se manteve contato com o médio Zélio Fernandino de Moraes de Niterói, que afirmou ter sido incorporado pelo espírito chamado Caboclo das Sete Encruzilhadas, o qual declarou a fundação do primeiro templo de Umbanda e ratificado pelo Mata e Silva, pelo espírito Pai Guiné de Angola. Não, eu não estudei. Esses processos de Umbanda, Quimbanda, Candomblé e outras coisas mais, eu não dava preferência para isso. Eu dava preferência para as pessoas que faziam assistência através de efeito físico. São esses que eu estudei mais. Todos esses que fazem despacho para mim podem ter uma segunda intenção. Tendo segunda intenção, não vale a pena perder tempo com eles. Porque tem assédio. Os guias cegos piores que tem são daqueles que mudam os objetivos. Se a pessoa pagou bem, ele ajuda a pessoa aqui. Vem o outro e paga mais do que isso, ele ajuda essa pessoa contra aquela primeira. Isso é um perigo, isso é anticosmoético. Então, esse povo, geralmente, eu não entrei em contato. Meu processo era estudar médios de efeito físico que estavam fazendo assistência e que queria assistir. E não que estejam fazendo despacho. Falou em despacho, é um ponto de interrogação. É para o bem ou para o mal? O que você está fazendo? Como é que é isso? Agora, assistência não. A gente já está supondo que já seja fraterno. Na tertúlia de ontem, você comentou os pontos positivos da maçonaria. Quais seriam os pontos ultrapassados dela? E o parapsiquismo é bem trabalhado lá dentro? O ponto ultrapassado para mim é o seguinte, é que lá, querendo ou não, é um conjunto de personalidade fechado. Eu, por exemplo, sou contra isso, eu sou a favor do universalismo. Muito embora a maçonaria agora, ultimamente, começou a abrir as portas. Então, pode ser que isso tenha melhorado. Agora, o que eu vejo é o seguinte, o parapsiquismo lá é estudado pouco.
porque há muito processo de rituais que perturbam as pessoas, exigem muito tempo, perdendo tempo com rituais, para manter o modo que é, devido ao processo daquela a fieira de ascensão do povo lá dentro, quem é o número 1, 2, 3, 4, tal, 30, e por aí vai. Isso aí é um problema. Então, entre colunas, o negócio lá é sério. Agora, para psiquismo avançado, você não precisa esperar, que a maçonaria não tem tanto, não. Quer estudar para psiquismo, vai estudar mesmo os sensitivos, que tenham boa intenção e moral, porque senão não vai. Quem representa a figura do anjo guardião, segundo a visão da Conscienciologia? Ora, a figura de anjo guardião, para nós, o processo que tem é um amparador. O amparador é um técnico, ele não tem anjo guardião, não tem asa, não tem nada disso, tudo é besteira. É processo apenas de fantasia, vamos dizer, literária, e também fantasia religiosa, etc. Tal. O problema todo é que o amparador, ele não é um anjo de guarda. Ele é mais um técnico extrafísico tentando ajudar as pessoas. Ontem o senhor disse que Eurico Passanuf se encontra ressomado. Em fevereiro desse ano, durante o curso de ectoplasmia em Foz, através de clarividência, eu vi a sua figura. Como explica essa visão? Ele mesmo ressomado poderia estar participando do curso com a mesma aparência da ressoma anterior? Poderia ser outra consciência que se transfigurou com a aparência dele? Eu não sei. Anota e vê o que é que se dá. É preciso ver. Eu há muito tempo que não vejo ele mais. Desde que ele ressomou, não vi mais nada. Tenho tentado fazer a movimentação básica de energias, até tenho obtido progresso, mas quanto ao EV não consigo chegar lá. Minha dúvida é, tem que movimentar as energias o mais rápido possível? Não. Você tem que exteriorizar a energia. Agora, processo de fluência, rapidez, intensidade, isso tudo varia com o tempo, a hora, o momento, etc. Posso ter um EV caminhando? Pode. Pode ter EV caminhando, deitado, pelado, tomando banho, de qualquer maneira, até fazendo sexo. Como posso saber que estou tendo um EV? É você que vai dizer, né? Pelas suas sensações, a movimentação da energia. Aqui, ó, a nossa amiga me mandou de novo. Segue abaixo mais alguns itens referentes ao verbete antinorma da Conscienciologia. Sedução anticosmoética, antiautenticidade, crítica destrutiva, moirismo, humildade, materialismo, oportunismo, verdades absolutas, omissão, ilusão e imaginação inútil. Muito bom, eu vou aproveitar isso aqui lá, o verbete já está bem encaminhado. Agora aqui, a Nilce de Oliveira, ao assistir a gravação do vídeo da tertúlia de ontem, me surpreendi bastante e fiquei intrigada com os comentários que o senhor fez a respeito do verbete que eu escrevi. Para mim é muito gratificante ter participado dessa produção. Agora eu quero compreender bem as inadequações e deslizes que cometi para poder melhorar em futuro trabalho. É possível ter acesso às revisões feitas? Olha, quando for discutir, seria bom você vir aqui. Se você não vir no dia, você pega a gravação e vai ver. Nós não vamos mandar revisão para ninguém. Se isso for plausível e não for viável, antes do período de 2 a 6 de junho, estarei em Foz, disponível para contato pessoal. Agradeço imensamente a oportunidade. Ô Nilce, muito bom, tudo bem, eu também te agradeço muito, mas agora eu queria saber o seguinte, cadê o segundo, o terceiro, o quarto e o quinto verbete? Ó, a sua amostra está ótima, mas é a amostra reduzida e pequena. Vamos ver a próxima, está muito bem feito. Isso mostra que você pode fazer coisa muito melhor do que isso. Cadê o verbete? Bom. Agora, gente, isso aqui, ó, é a revista super interessante, a última que saiu agora. Ela é isso aqui. E ela está falando aqui no fórum, tem primeiro o esclarecendo que o Leonardo, o Firmato, mandou para lá. Que eles falaram besteira a nosso respeito. Mas falaram besteira através do Chico Xavier, de tudo, inclusive a nosso respeito aqui também.
Então, esclarecendo, na matéria sobre Chico Xavier, comenta-se equivocadamente que o Centro de Altos Estudos da Conscienciologia, CAEC, fundado pelo pesquisador Waldo Vieira e demais estudiosos, é uma instituição religiosa. Na verdade, o Centro é uma organização científica, sem fins lucrativos, não governamental, apartidária e não religiosa, criada em 15 de julho de 1995 em Foz do Iguaçu, Paraná, e dedicada a cursos e pesquisas na área da Conscienciologia, ciência focada no estudo integral da consciência. As pesquisas realizadas no CAEC fundamentam-se no princípio da descrença, não seguindo, portanto, nenhuma doutrina religiosa. Leonardo Firmato, secretário-geral do CAEC. Agora, gente, isso está na página aqui 12. Agora, aqui, existe a página 10 e 11, que é terrível desse fórum. Eu vou ler para vocês algumas coisas que tem nessas duas páginas. Todas as opiniões sobre Chico. Veja como as visões podem ser diversas. Maior que Jesus, nunca recebemos tantos comentários e críticas sobre uma só reportagem. 4.430 cartas sobre Chico Xavier, entre e-mails, comentários no fórum e no Orkut. Foram 170 mil palavras. Daria para escrever um livro de 600 páginas, um catatal como Ana Karenina, de Tolstói. Adjetivo mais usado nas cartas, lamentável. 170, quer dizer, o adjetivo que eu estou falando é sobre a reportagem que fizeram sobre o Chico, vocês estão entendendo? Lamentável, 173 vezes. Infeliz, 142 vezes. Tendenciosa, 110 vezes. Evolução, 29 de 3, é chamada no Twitter para o fórum, está cá embaixo, e 8 de 4, um comentário a cada 5 minutos. Gráfico de visita no fórum sobre Chico Xavier, no site da Super. Agora, indignômetro, quer dizer, as pessoas indignadas do negócio. Altamente perturbado, foi a pior matéria que eu já li. Muito bravo. Enquanto vidas eu tiver, não leio mais essa revista. Irritado. Fiquei me sentindo idiota depois de ler essa reportagem. Satisfeito. Parabéns por trazer a vida de dedicação do querido Chico Xavier. Felizão. Ótima matéria. Não é tendenciosa para nenhum dos lados. Pulando de alegria. A melhor matéria que já li. Agora, as matérias mais comentadas, Chico Xavier, 95% em relação com as outras. Agora, gente, aqui tem um quadro que eu não vou ler tudo, que é muita coisa, são duas páginas. Primeiro está assim, não gostar da reportagem. Tem os que gostam de Chico e os não gostam de Chico. E aqueles gostaram da reportagem, os que gostam de Chico e aqueles que não gostam de Chico. Agora, aqueles que não gostaram da reportagem, mas gostam de Chico, eu vou ler uma das observações. Soube que depois da publicação do artigo, um grupo de amigos recolheu todas as edições que possuíam da Super e as queimaram numa grande fogueira. Lígia Possel. Gente, esses espíritas estão igualzinho o bispo lá de Barcelona queimou os livros. Está queimando as revistas. Isso mostra que eles são fanáticos, tá certo? É o que eu falo, fanatismo, fanatismo, fanatismo. É o que eu falei sobre os blogs, aquele dia. Isso aqui vem comprovar. Está cheio de fanáticos na religião espírita, pior do que era. Na minha época tinha, mas do jeito que eu estou vendo, na minha época era época do Caíba Schutel e do nosso amigo Machado. Agora aqui não, a situação a gente vê que esse povo queimando revista, igual o bispo de Barcelona, está danado. Me conta uma coisa, a Cristiane ainda não veio não, né? Eu tenho umas coisas aqui para mostrar para ela. Professor Val? Dela. Sim, pode falar. Quer falar? Eu pedi licença para o senhor para agradecer e anunciar a presença da coordenadora internacional do nosso colégio, do Colégio Visível da Dessumatologia, é Regina Estermann, que reside em Düsseldorf, na Alemanha. Ela veio aqui. Olha, a moça é aquela lá. Umas palmadas para ela.
Então, professor, mas ela veio da Alemanha para tratar de diversos assuntos no colégio, inclusive para que nós possamos programar o nosso segundo encontro, que ocorrerá dia 31 de outubro. Da ressomatologia. É o segundo encontro presencial. Da dessomatologia. Da dessomatologia. É. Né? Vai ser dia 31 de outubro, 1 e 2 de novembro, o dia dos dessomados, né? Para a gente poder fazer novamente. Aproveitar. Vê se vocês ficam vivos até outubro. É. Tá certo? Eu queria passar para a Regina, se ela gostaria de fazer alguma complementação. Então, boa tarde para todos. Então, complementando o que o Mário colocou aqui, eu estou coordenando junto com ele o CID. A coisa está funcionando, então isso mostra que a distância não é impeditivo para que um trabalho em conjunto se realize, né? E nós vamos estar juntos também esse ano na viagem retrocognitiva da IAC, né? Que vai estar percorrendo a França, a Espanha, Portugal. E logo em seguida da viagem, então, tem o nosso segundo congresso, o nosso segundo evento, no início de novembro. Né? Então, contamos com a participação de todos até lá. Obrigada. Nós é que agradecemos. Escuta, isso aqui é para aquela feliz criatura que sobrou no material que foi lá no carro. Isso aqui é a terceira bibliografia para você. Tá certo? Agora o Losh não veio, né? Está me faltando. Ah, é. O Losh está viajando. Que ele que falou sobre o negócio aqui hoje ele não apareceu. Agora o caso é o seguinte, o nosso amigo César também não está aí não, né? O filho Matos está aí, não? Então, passa isso lá para cima para mim, por favor. Escuta, vê se você arranja um jeito. Você também recebeu isso aí? Não, mas fica com o meu. Se alguém for lá, representa você e eu lá. Tá certo? Oi, né? Eu depois quero te pedir uma coisinha, tá certo? Se você ficar aí no fim, tá certo? Mas, quem é que está com o micrófono aí? Tem alguém? É você? Pode falar. Você já estava antes de eu começar aqui, né? Você já estava com esse micrófono na mão. Ele está poupado hoje. Se a gente ver, vamos ficar de orelha em pé para ver o que, que ele vai falar. Não, eu ia te perguntar, que é um problema que eu tenho de pesquisa. Faz tempo, às vezes já te perguntei um pouco. Ah. É que assim, quando eu vou pesquisar um tema, eu procuro fazer a associação dele com várias coisas, só que eu tenho uma tendência que eu fico aprofundando muito. Isso acontece não só na pesquisa de fenômenos, em psicologia. Sim, você deve estabelecer, por exemplo, se você tem dificuldade, estabelecer o limite quanto à matéria, estabeleça quanto ao tempo, a cronêmica. Você fala assim, não, vou estudar isso aí até o dia tal. Agora, seja matemático nisso. Não abra mão. Com isso, você não se perde. Então, por exemplo, Gabriel, você estabelece 3 assuntos para pesquisar. E dê 2 meses para esse, 2 meses para esse, 2 meses para esse. E coloca isso no ano. Até o dia tal, eu pesquiso isso. Até o outro dia, até. Depois você junta tudo. Então, eu fazia isso comigo. Pelo seguinte, a gente não pode se deixar aumentar a motivação, ou seja, ficar entusiasmado. Entusiasmo é um problema difícil, é coisa de criança. Por quê? O entusiasmo, ele perturba. Porque às vezes você sai para o acostamento. É aquilo que a gente estava falando aqui ontem. Você está andando direitinho na pista principal. Daí a pouco, uma coisa te chama atenção, você envereda por ali, entra numa linha, vamos dizer, vizinha, vicinal, que eu chamo, a estrada vicinal. Quer dizer, ela é vizinha, ela está junto da central, mas não é a que interessa. É um afluente secundário. A gente perde tempo com isso. Eu comecei a fazer essa técnica nos meus 14 anos. Até hoje eu faço isso, eu não perco tempo. Esse negócio está demais. Agora, tudo foi por causa da minha mãe, que ela tinha aquela... Ela possuía e firmava aquela condição. Que se eu tocasse um assunto com ela e ela estivesse ocupada com alguma coisa, ela virava para mim e falou assim, meu filho,
Eu agora não estou para isso. Isso agora não é, esse horário não é para isso. Quer dizer, tudo dela era organizado sobre esse aspecto. Agora veja, eu não estou para isso. Em inglês existe uma expressão que eu sempre chamei a atenção aqui. I am not in the mood. Quer dizer, eu não estou predisposto para isso agora. Eu não estou com tudo aqui arrumado para isso. Eu não trouxe material, eu não estou pensando nisso, eu estou fazendo outra coisa, eu não posso parar o que eu estou fazendo. Então, isso tudo aí é importante dentro do processo da disciplina. Entende como é que é? Por exemplo, a maior dificuldade que eu tenho, a minha mãe não tem tanta dificuldade comigo, mas eu tenho dificuldade com a gatinha lá em casa, a Crista. Porque tem hora que ela quer que eu dê muita atenção e eu estou muito ocupado, não dá. Aí o que, que ela faz? Ela começa a agarrar a cadeira que eu estou e começa a... Você está entendendo? Para mostrar que é a rebeldia dela, ela está fazendo o protesto. Entendeu? Isso faz parte, que é para afiar as garras, as unhas. Mas isso é um problema de déficit de atenção ou de falta de prioridade em pesquisa, de organização? Não, é falta de prioridade sua. Né? Porque... Dê prioridade para o essencial. Agora, ó, se o negócio é muito interessante, chega lá no laptop, abra um arquivo e coloca o que, que é e deixa. Um dia, quando você tiver com mais tempo, tudo mais favorável, você pega aquilo de novo. Isso é que é o ideal. Tem lógica isso que eu estou lhe falando? Sim. Pensa bem. O mais difícil que eu tenho é no momento que, por exemplo, eu pego os livros, tem livros que são muito interessantes mesmo, você vê não, que dá para enriquecer. Tem coisa que é aquilo que a gente chama imperdível. Uhum. Mas, olha, o que vai ficar perdido é você, se você for nesse livro. Sim. Tem que firmar. Agora, é um processo de rigidez, isso aí, sua. Com a gente tem que ser rígido, com os outros, não. Agora, é, isso é que eu chamo do auto-imperdoamento. Você não pode se perdoar nessas coisas. Ou você tem auto-organização, ou esqueça. Você vai cair no buraco, vai criar problema para você. Isso é um traço meu, porque uma vez tu me falou assim, ah, tu já leu esses livros de fenômeno, só que a diferença é que eu também já li, só que eu lembro e você não lembra. Aí depois o que me chamou a atenção é que eu fui num laboratório, olha só, eu fui num laboratório de retrocognições. Aí eu lembrei de um livro, eu lendo 1800 e pouco. Depois eu peguei esse livro, que era a edição atual. As anotações eram as mesmas do que a tua. Aí eu vi, bom, então eu li que tu tinha 18 anos, 17. Aí depois eu li de novo. Eu disse, pô, mas eu tô lendo a terceira vez. Então, isso é muito burrice. Em laboratório, depois em projeção. Tem muito dos kits que foi baseado nas minhas anotações. Não é assim, ó. Eu levei, eu tinha uma vez saído do Holociclo. Aí eu levei um livro do Camille Flammarion. E eu tinha feito anotações nele. Quando eu comecei, estava fazendo um laboratório, uma hora eu peguei aquele livro e tive um flash retrocognitivo. Como se eu estivesse lendo 1800 e pouco. Aí eu achei até, era o mesmo estilo de edição que eu vi depois na holoteca, que confirmou. Aí depois eu fui pegar as minhas anotações, batiam, mesmas coisas que tu marcou, as mesmas, com as anotações que eu tive, só que tu era um teu que tu escreveu a lápis com 18, 17 anos. Foi as mesmas anotações. Aí eu, tá, então, pode ser que eu já tenha acessado, então, de novo esse livro. Aí depois eu fiquei pensando, pô, então eu estou lendo a terceira vez. Ou eu me perco muito na hora de ler, ou é muita falta de memória, porque é um negócio de ficar lendo as mesmas coisas, fixado. O melhor que você faz é anotar também o papel de bolso. Quando tiver dúvida, anota alguma coisa para ficar com você. Carrega aquilo alguns meses que você vai acabar fixando tudo. Eu, às vezes, anoto as coisas. Hoje, por exemplo, eu estou com dois papéis. Ó. E ainda tem um cartão aqui, ó, que tem um processo de telefone. É um negócio sério. Isso aqui é da minha mulher. É o Bioeto. Entende que tem o telefone dela com as coisas todas para precisar avisar certas coisas de uma hora para outra. É a vida. Mas aí como é que faz? O especialista não ficar superficial, porque quando você põe tempo, não, você tem muita quantidade assim, de material. O negócio é objetivo. O objetivo que eu tenho é esse. Acabou, fim de papo. Interessa o resto. Que tem verbete que você já escreveu de um nome, que eu não concordei com o verbete. Eu olhei e disse, ah, eu colocaria outras coisas. Mas, tudo bem, eu fiquei pensando, mas você faz um por dia ou mais? Sei.
Agora, o meu problema é o seguinte, qualquer coisa que você não concordar, venha para a Caixa você também. Venha debater comigo o negócio, vamos ver o que é. Eu tenho resposta para tudo que eu escrevi. Não, eu sei. Tem uns que eu não concordo. Vou aí para isso. Eu faria diferente. Agora aqui. A verbação impede uma consciência de assistir a outra que possua o mesmo trafar dela? Verbação não impede coisa nenhuma. Ela só ajuda o esclarecimento e a lucidez da pessoa. Alguém inseguro não deveria tentar assistir a outro inseguro em relação à sua insegurança? Sim, isso é outra coisa. Isso é assistência. Te digo o que é. Agora, a verbação não tem nada. Não fica achando problema com a verbação, não. Ela só cria coisas boas. Fazer uma coisa antes e só falar depois, ninguém vai errar por isso. Percebo que tenho uma tendência no passado, das minhas existências, que me causa tristeza na vida presente, mas apenas em momentos intra-reflexivos. Posso usar a terapia quântica para eliminar a causa da dor no psicossoma? O ideal é identificar e equilibrar a situação que gera o sentimento hoje. Olha, esse negócio de terapia quântica eu acho uma tapiação. O negócio na minha terra tem uma terapia que chama... autenticidade, incorrupção, ou seja, incorruptibilidade. Seja sincera com você mesma, que essas coisas todas melhoram. Outra coisa, pendência do passado, todo mundo tem. O problema é a gente diminuir, principalmente acabar com as pendências grandes. Isso é que é o ideal. Mas de modo que é por aí. Agora, a terapia boa mesmo é você fazer, por exemplo, a autoconscienciometria, examinar você, fazer uma autoavaliação cosmoética, evolutiva da sua condição, com toda frieza e com toda autocrítica. Isso é que é o ideal. Ao exteriorizar as energias em alto nível, de alguma forma usamos o corpo, tendo espasmo, alguma contração muscular, estão fazendo errado, a esterilização deve ser feita apenas através da nervosoma? Não, isso aí ó, é impossível. Você tem que mexer, é com a sua vontade que mexe no holossoma inteiro. Agora, a nervosoma vai tomando conta da situação. Esse processo de contração muscular, todo mundo tem. O nome disso é mioclonia. Não importa o que você tem. Insista que com o tempo... as mioclonias vão desaparecendo. É aquilo do streamlink. Streamlink é um tipo de mioclonia, falando a linguagem do povo, né, para a pessoa entender. De modo que insista com EV, que isso vai ajudar você. Na faculdade de psicologia, uma professora comentou que pesquisa sobre estado alterado da consciência. Tirei xerox do capítulo da projeciologia e entreguei a ela. Ela viu seu nome e disse que na pós-graduação que ela frequenta, já falaram sobre Valdo Vieira. Ela diz que é sobre psicologia transpessoal. Qual a sua opinião sobre essa psicologia? A psicologia transpessoal é a mais avançada das coisas todas. O negócio começou lá com Maslow, o Groff e outros mais. Agora, o problema é que tem uma série de faculdades que não estudam psicologia transpessoal. A transpessoal é que mexe com os fenômenos, os parafenômenos, os parafatos. A parapercepciologia, de modo que vale a pena estudar, sim, a psicologia transpessoal. Quem é que está com o microfone? É você? Alô? Não sei se o Gabriel me permite, mas ele já andou conversando comigo, com o Júlio, com mais gente. Ele tem uma escrita, o que ele está fazendo é perfeito, ele escreve bem pra caramba. Só que cada verbete que ele faz, ele demora muito. Ele teria que fazer uma coisa mais ágil, sintetizar as coisas de uma forma mais ágil. Senão, isso que... Não, mas aí, ele tá certo. Eu já perguntei, eu perguntei um monte de gente. Só que assim, eu começo a ler. E aí, daqui a pouco, vou lá, aparição. Aí eu... Pô, vou procurar tudo que tem. Aí eu vejo que tem um material, daqui a pouco eu quero ler toda a bibliografia que você leu sobre a aparição. Eu vou ler.
Aí eu pego lá na loteca e vai, cata. É. Isso aí já levou um tempão. São 1907 fontes. Sim, eu sei. Só isso. Pô. Aí... A minha bibliografia geral está com 10 mil fontes. E aí isso aí leva tempo, tudo bem. Aí depois eu escrevi a aparição. Ah, ficou muito bom, tinha todos os dados. Aí eu procurei os casos, tudo. Mas tempo demais, aí tem outras coisas para fazer. Aí imagina, só que tem mais 300, 400 que eu quero escrever. Sim, mas agora veja. Não queira abraçar o mundo com a boca, os braços e as pernas e cair de boca. Você não consegue. Especifica mais as coisas. Em parte você tem razão. Às vezes você está perdendo muito tempo com coisas secundárias. Vá direto aos finalmente, deixa os prolegômenos. Às vezes é isso. É isso também, né? Waldo, desculpa, é um pouco assim como fala o pensador argentino Picotti na Logosofia, né, da exegese. Na exegese que fala de ir tomando nota cada vez que vai fazendo alguma coisa. Eu sou da Argentina também, né? Picotti, tudo ele que ensinou vai... algumas coisas de educação de escola. Isso, ou seja, cada vez que vai fazendo... uma coisa, vai tomando nota, vai anotando e depois vai decantando. Agora, que mais... o problema dele é que ele, às vezes, envereda para o outro lado e esquece onde ele começou. E, às vezes, as coisas importantes vai com as coisas supérfluas e, por último, esquece, às vezes, as importantes. Mas, quando vai tomando nota, não é mesmo. Vai tomando nota as coisas mais importantes e depois... E hoje está bom isso aí, porque todo mundo tem laptop, notebook, isso ajuda muito. Waldo, queria comunicar que tem aqui um ex-aluno nosso lá do ITA, 1989, do Baranoff, quando nós demos aula de projeciologia. Pelo menos é o único que eu já encontrei esses anos todos. É o Jorge Antunes, ele está aqui. E ele está acompanhado pela Maria Tereza, ela é enfermeira no Hospital Monte Sinai, lá em Nova York. Ela mora lá há 30 anos. Eles moram lá. Eu vi os dois aqui. Cheio de vida hoje. Então ele estava comentando, parece que é o único aluno que chegou até aqui. Eu nunca encontrei ninguém daquelas turmas lá do ITA, de 150 alunos oficiais e gente do INPE, e nunca apareceu ninguém, e ele deu com os costados aqui. Quer agora. Mas ele que é o último dos moicanos. Ele está aí. E ela também, que trabalha mais de 12 anos lá como enfermeira no Hospital Monte Sinai, lá de Monte Nova York. Monte Sinai é um dos maiores hospitais dos Estados Unidos, porque o negócio lá não é fácil. Eu já estive lá vendo as coisas, como é que era, há muito tempo. É o Walter Reed, Monte Sinai, todos esses eu tive lá. Às vezes está se aposentando o ano que vem e bem provavelmente a partir do ano que vem, então, você deve ter a presença dela aqui. Tá bom. Gente, é uma satisfação de ver vocês. Muito Vamos obrigado. Dar umas palmadas para isso. Eu vi os dois antes de almoçar hoje, eles me falaram e tal. Estavam lá preparando o ambiente. Agora, é sempre bom a gente julgar um pouco de energia, chupar um pouco de energia dessa turma. E aí, então, eu fui o primeiro aluno da Malu. Da Malu, e só hoje que eu fui descobrir que ela era professora de marinheira de primeira viagem. E ninguém nunca percebeu nada. Ah, foi, você estava engatinhando. Pode. Ela estava engatinhando. Foi aquele curso no TAPA, que o Wagner deu a metade, mas tinha mais 70 alunos. Eu tive que ir e não tinha nem os estágios escritos. Nós começamos a escrever os estágios enquanto íamos dar. E o quadro deles começava onde acabava a minha cabeça, o quadro negro, na plataforma. E estava tudo escrito até em cima. Eu não conseguia nem apagar. Eles tiveram que buscar um tamborete, os negócios. Foi uma situação constrangedora. Por isso que eu falei para ele, foi difícil. Alta, de alta estatura. Ô, Grace, você quer falar alguma coisa? Quero. Tecnologia, na primeira página. Sim. A técnica da autodesassedialidade omnicognitiva. Você pode aprofundar? O problema todo é o seguinte. Nós todos temos determinados estudos, ou linha de conhecimento, ou determinadas disciplinas, ideias, que ficam... engastada na nossa memória, o que cria problema para a gente.
Isso pode ser na área da arte, da religião, da filosofia, da própria ciência. E às vezes até da sociologia, o modo de conviver com os outros. Agora, quando nós vamos fazer o desassédio, a gente tem que dar um jeito de eliminar essas áreas de contestação ou áreas de influência em cima da cabeça da gente. Então, isso aqui que eu estou chamando, a técnica da autodesassedialidade omnicognitiva, quer dizer, é a cognição cosmovisiológica, panorâmica, que envolve todas essas áreas, subespecialidades, especialidades, disciplinas, que criam problema para nós. Tem gente, por exemplo, que a gente não pode falar em certas coisas, que aquilo mexe com a adrenalina da pessoa, ela fica nervosa se a gente falar de certas coisas, que ela teve trauma dentro daquela área. Então, isso tudo aí a gente tem que superar através da omniconfluência analítica. Nós temos que analisar isso com frieza, com equilíbrio, com harmonia, sem perder as estribeiras, sem que a adrenalina tome conta da gente. É isso. Você, por exemplo, hoje a gente pode falar claramente do aspecto judaico, do pan-judaísmo com você, que você sorri. Já é uma grande coisa. Já houve uma superação de certas coisas. E o dela é do passado, não é da agora. Não é nem que eu não aceitava, eu nem via. Hein? Não é nem que eu não aceitava, eu nem via. Pois é, mas o problema todo é esse. Havia um ponto de interrogação, havia uma deficiência, uma lacuna. Havia, de qualquer maneira, um frisson. Alguma coisa que aquilo ocasionava. Quando eu... Esse frisson, às vezes, nem sempre é assim, raiva, ou ira, ou ódio. Não é bem assim. É uma deficiência, é um medo. Entendeu como é que é? A alguma própria negação. Assim. A própria negação. Pois é, a negação. Agora, outra coisa, tem gente que tem uma aversão espontânea, natural, por certo tema, por certa palavra, por certo ambiente. É, eu ainda tenho, não é de judaísmo, mas é de política. É o passado. Mas tem. Agora, olha só, na hora que eu estava lendo isso, você falou uma palavra aí, que aí o que veio para mim foi sociólogo de si mesmo. Interessante isso. É isso mesmo. Né? É isso mesmo. Sociólogo de si mesmo. Nós temos que ser sociólogos de nós mesmos, antropólogos de nós mesmos, você está entendendo? É, consciência terapeuta de nós mesmos e por aí vai. No fim, nós temos que ser, através dos altos esforços, nós temos que ser o serenão de nós mesmos. Então, eu estou esperando você, serenona, para vir ajudar a gente. Está certo? Valdo, esse é o caminho. Valdo, aqui, eu queria que se aprofundasse aqui a paradoxologia da 42, o primeiro. Eu entendo isso assim, mas é mais... O paradoxo da simplificação da complexificação. Que é, o... é um dia desse, gente que andou conversando isso aqui e perguntou para a gente. Dentro desse verbo... O problema todo é o seguinte. A complexificação, ela existe em primeiro lugar, porque às vezes o assunto realmente é complexo. Uma coisa é você falar de mandioca, outra coisa é você falar na teoria geral da relatividade. A mandioca é mais simples do que a teoria geral da relatividade. Vamos entender bem isso. Então, a complexificação, ela existe em função daquela realidade estudada, mas às vezes também é devido à condição da pessoa. Então, por exemplo, tem pessoa que ela vai ter dificuldade de entender o que é que eu estou falando de mandioca. Ela não conhecia o que era. Um dia desse aconteceu, faz uns 2 anos aqui comigo, aí no Lucir. Eu falei mandioca, a pessoa perguntou o que era isso. A hora que eu falei que era macaxeira, que vem do Nordeste, né? É, macaxeira entendeu na hora. Agora, depois eu perguntei, você sabe o que é aipim? Eu disse, não, que aipim é mais do Rio, São Paulo. Agora, a pessoa do Nordeste sabe que aquilo é macaxeira. Então, você veja bem, só a palavra mandioca tinha criado um problemão para essa pessoa. Ficou tudo complexo.
tudo obscuro, tudo difícil. Então, a simplificação da complexificação, uma das coisas primeiras que tem que ter quando a gente vai fazer essa confluência das ideias, é clarear o que, é que nós estamos falando. Eu penso... Qual a palavra que você está usando? Qual é o vocabulário que você está empregando? Isso é importantíssimo. Primeira forma, para depois a gente ver o conteúdo. Eu pensei, não sei se você concorda, que isso é uma análise síntese. É, é uma até um certo ponto é isso mesmo. Agora, eu estou explicando aí, eu estou anatomizando o negócio. Entendeu? Estou dissecando, fazendo a dissecção da situação. A coisa mais séria da simplificação tem que começar pela forma. É a conformática. Agora que eu entendi também que você, quando sintetiza, você pega os principais elementos daquela análise e coloca ali. Ele continua complexo, é isso também? É, não. Tem certos assuntos que eles nunca vão ser simplistas. Não tem jeito. Por exemplo, um assunto que eu acho que é complexíssimo para mim, para vocês, eu não sei, não preciso examinar, é consciência livre. Eu não sei se lá, se no meio de vocês já tem algum serenão ou serenona. Que nunca falar. Isso para mim é uma coisa complexa. Eu estou achando com muita dificuldade, enquanto eu estiver nesse corpo, de compreender bem a consciência dele. E você? Isso para mim é uma condição ou expressão composta super complexa. Por isso que o verbete da nossa amiga Rosa Nader é impressionante, o verbete dela sobre o assunto aí. Você tinha falado também para nunca falar consciência livre, você falou, é consciência livre. Não, porque ela estava falando consciência livre. Mas o certo é que não tem a consciência livre do jeito que nós pensamos. Tem a consciência. Então é melhor falar consciência do que consci. Não existe consci livre nesse caso. Eu queria perguntar exatamente nesse paradoxo, porque da outra vez que o senhor comentou, ficou a impressão para mim que a simplificação da complexificação era, o resultado era a simplificação. Mas eu fiquei depois pensando que era um processo de complexificação, né? É. A simplificação da complexificação não é simplificação, na verdade, é complexificação. Agora, outra coisa. Existem condições, como, por exemplo, esse tema da consciência livre, que é tolice você querer fazer uma simplificação rasa de qualquer coisa disso, que nunca vai clarear nada. Isso não é tarefa de esclarecimento. Então, nesses assuntos mais complexos, o negócio é aprofundar cada vez mais, e quanto mais aprofundar, mais complexo vai ficar. Isso é inevitável. Agora, a simplificação só vem com a cosmovisão do pesquisador. Que é o novo patamar daquele, é outra daquela coisa, síntese, outra condição. Síntese, análise, é um novo patamar. Que é de complexidade. Agora, a conclusão disso, Rosa, vamos tirar uma conclusão, a síntese dessa história. Quem tem monovisão jamais vai entender o que nós estamos querendo falar de consciência livre. Tira o cavalo da chuva, esquece isso, não dá certo. Não vou perder tempo, porque não vai. Com monovisão, tem uma série de conceitos e princípios da conscienciologia que é bobagem, a gente está explicando isso para os outros. Se a pessoa tiver uma monovisão, é igualzinho, por exemplo, nós vamos levar a sua matemática superior para o pré-maternal? Não dá, né? É a mesma coisa, não dá. Agora, por exemplo, por que, que é que eu fiz aquele curso de evoluciólogo? Era para fazer um introito a esse problema da serenologia, o processo da consciência livre. E veja, só aquilo tem criado problema até hoje. Esses dias mesmo eu tive que explicar para uma pessoa aqui, vocês lembram? Eu falei para ver o curso que eu dei, que já tem aí um dividido, tem alguma coisa sobre o assunto, sobre o evoluciólogo. Agora, o evoluciólogo é que é o Fiat Lux, é o fio da meada, é a pedra de toque, você está entendendo? Que começa, é o detonador, é o gatilho, para a pessoa começar a entender o processo lá na frente. Então, ainda nesse paradoxo, eu compreendi, igual Arlindo, assim, que a simplificação da complexificação
estava ligado também à síntese, mas agora, de acordo com o senhor falou, pode também estar ligado à apreensibilidade do conhecimento. Apreensibilidade, a compreensibilidade, a hiperacuidade, a holomaturidade da pessoa. Por isso é que essa convergência analítica ajuda na simplificação, por causa da omnicompreensibilidade. Olha, eu sei que esses assuntos são chatos, o que é que eu fiz? O primeiro verbete que eu estou aparecendo com esse assunto tem 3 páginas. E tem 38 logias só. Tem 5 máximos só. Eu não quis aumentar. Vocês acham que se eu quisesse eu não posso aumentar isso tudo aqui? Por que que eu não aumentei? Se entenderem mais ou menos o que está aqui, ótimo. Como o primeiro passo já está bom, depois a gente vai estudar o resto. Entende? O problema é estudar isso aqui do jeito que está aqui. Você olha que há muito tempo que eu não trago um verbete aqui, que o detalhismo tem menos de 20 itens. Esse aqui tem, é de propósito. Valdo, a cosmovisiologia e a omniconfluência, chegar nela sem a retrocognição é bem difícil, né? A retrocognição é um mecanismo básico para essa, que não é uma coisa só teórica que a pessoa consegue ter. Eu acho, Amado, que o ideal, por exemplo, ideal que eu estou falando, seria a pessoa ter algum processo de parapsiquismo até chegar no início de retrocognição, para ela estudar determinados temas nossos mais evoluídos, esse mais avançado. Por isso que eu falo, se uma pessoa jejuna, do ponto de vista de monovisão, se a visão dela é muito bitolada ainda das coisas, é tolice a gente perder tempo com ela, com essas coisas. E no caso da retrocognição, Valdo, o que tem mais valor? A gente lembrar, saber de uma vida com muitos detalhes em todos os processos, ou ter fragmentos do ponto de vista cronêmico de várias? Minha conclusão que eu cheguei, depois de meio século, mexendo com a história toda disso aí, é o seguinte, o ideal é a pessoa lembrar pelo menos uma vida que ela fez barba, cabelo e bigode. Ela lembrou do flash, juntou os flash. Lembrou de episódios, juntou os episódios. Aquilo fez capítulos. Ela juntou os capítulos. Aí teve a história. Aí ela começa a confirmar tudo. As reações dela, o que que ela procura, o povo que aparece, o outro que estava, gente na vida dela, na anterior que está agora, todo mundo que saiu da tumba, que veio da intervenção. Isso é ideal. Uma só. Não precisa mais do que isso. Tá bem. Agora, outra coisa. Não interessa se é a última, penúltima, ou atrasada, ou retrasada. Isso é irrelevante. Não interessa. O problema é a pessoa lembrar com aquele molde básico, vamos dizer assim, a bissetriz, ou a linha principal, ou os megafocos, ou a pista, você está entendendo? Dentro de todas as outras. Se a pessoa pescar aquele fio da meada e puxar, acabou. Você isso aí falava, é o ideal, do ponto de vista de retrocognição. Você trazia para a gente, já há mais de 2 décadas, você falava disso, da gente ir no seu vácuo, né, usar a sua experiência retrocognitiva, porque quando você lembrava e mexia em todos aquele, fazia um movimento, fazia uma marola e nos alcançava. Então, isso é uma forma... Aqui, isso tem. Tem gente que lembrou de retrocognições, eu sou obrigado a abrir o jogo para você, eu não vou falar quem nem nada, mas isso é mais de um. Que ele lembrou de vidas passadas porque ficou com raiva de mim. Chegou aqui, viu as minhas coisas, viu como é que é, aquilo tudo supitou dentro dele. Danado da vida. Passaram-se os anos, uns 5 anos. O cara foi estudar, chegou para mim e confessou tudo. Valdeu, agora te entendo. Agora, o que eu lembrei, eu já estava danado da vida com você e eu estava errado. Agora veja, eu repeti tudo. Agora, ele demorou 5 anos para cair a ficha. Agora, é lógico, eu tratei muito bem ele desde o início. Eu perguntei para ele, vem cá, você acha que eu errei alguma coisa ou eu permaneci no mesmo nível da outra vida? Ele falou assim, não, você não errou nada. Agora, só tem uma coisa que me perturbou. Você ampliou o que tinha. Eu fiquei com mais raiva ainda.
Agora, o problema todo é que mexia com a determinada tendência da pessoa que eu combatia. A tendência era a promiscuidade. Agora, Valdo... Eu já combatia aquilo. E o processo, como interessava na outra vida, aquilo pegou a opção de gente. Agora, o melhor da história. Ele é um homem. Eu virei para ele e falei assim, vem cá, você já viu alguma das suas vítimas? Assim, desse jeito, na cara. Você não tem suspeita de ninguém? Agora veja, ele foi ainda alguns anos nessa vida do jeito que ele era. Entendi. Até que, não, agora eu vou mudar. Aí ele começou a fazer reciclagem, foi aí que ele começou a me entender. Agora então você veja, a raiva do cara pode fazer ele ter uma retrocognição violenta. Mais acontece. Mas às vezes não interessa, se não souber contornar essa condição, pior em vez de ajudar. Agora, Valdo, de acordo com a didática que os amparadores usam, que a gente vai começando a ver como é que acontece, uma é essa. Quer dizer, uma pessoa que é um epicentro naquela existência, lembra, forma uma onda convergente e é o que aconteceu. Outra coisa séria, nesse caso, por exemplo, eu não era parente dele, nem lá, nem sou parente dele nessa. Entendi. Estava mais longe. Tudo é de fora. Mas havia um processo didático nisso, um problema de educação, de docência, entendeu? Entendi. Essa história. Agora, quando é ali é que ele entrava, junto comigo. Quando tem, então, aí os amparadores desencadeiam esse movimento concêntrico, você pega uma onda e entra. Esse caso era o seguinte, o cara era professor e eu também era. Ah, os dois eram. Só que tem, que eu era... uma área que mexia com problema de moral, ética, essa coisa toda. E ele era mais um processo político, de sociologia, que se pudesse tapear, o máximo que pudesse, claro, ele tapearia. E foi aí, agora nessa vida, ele veio. A hora que ele começou, aí ele me descobriu, a gente se encontrou. Começou o negócio todo de novo, num nível pior. Você está entendendo? Agora, hoje, tudo consertou, né? Agora, você... Agora, o problema só que ainda não tem conserto, são as mulheres dele. Mas eu sei que na ocasião eu sabia de três. Sabe como é que é? De três. Agora, depois disso, Val, depois dessa fase que faz esse primeiro efeito com a pessoa que é o epicentro histórico, começa um efeito dominó nas outras vidas também. A gente sente que estão caindo coisas. Mas agora, por isso que eu falo, se você pescar com segurança... aquilo que te dá uma certeza relativa em uma vida, só isso aí, aquilo se espraia. Entendeu como é que é? Uhum. Uma série de condições, a cosmovisão aumenta, as abordagens ficam muito mais nítidas. Aquilo que eu chamo da analiticologia, que é a exegética, a hermenêutica grande, ela se torna mais límpida. A pessoa vê mais detalhes. Valdo, é impressionante. Só um instantinho, só quero terminar. Valdo, quando você fala, então, que você já mapeia e se lembra dessas vidas do ano 1000 para cá, e muitos de nós aqui estávamos juntos em outros contextos, mas juntos com você, trabalhando próximo, de alguma forma, relacionado. Esse período histórico 1000 a 2010 é um período que a gente pode estudar com profundidade e vai encontrando aos pouquinhos... Não, mas não é isso, tem uma coisa mais séria. As figuras cêntricas. É esse que interessa. Porque tudo esse que existiu antes, era muito... o resultado, o saldo foi esse de 1000 para cá. O timeline é esse. Não adianta querer. Que aqui, você não tem nada guardado como fortuna no ano 330. Não tem nada. Você tem entendendo? O que tinha de bom, tudo, você está usando aqui que você pode. Porque o curso intermissivo juntou tudo que havia. Claro. Você, a oportunidade que você se tornou mais rica foi durante o curso intermissivo. É o saldo, né, Valdo? Tudo que tinha de bom aproveitar. Não, isso aqui, não. Deu uma piscadinha positiva de assistência. Marca aí. Marca aí. Uma piscadela assistencial. Marca aí. Positivo. Quer dizer que eles fizeram uma repescagem com a gente, né? Fizeram a repescagem e nós entramos. Aproveita até a última gota do leite da vaca.
Tira tudo. Ordenha tudo que tem de leite bom. O caso todo é esse. Agora, gente, aqui, ó. Em tecnologia, página 41, segunda linha. Pode aprofundar a técnica da autodesacelidade omnicognitiva. O que é que a gente fala aqui? Precisa de falar? Eu acho que não, né? A pessoa deve ter ouvido, né? Já ouviu. Meu temperamento é de autoridade e submissão. Um dia sou autoritária e com domínio sobre os fatos e pessoas. Outro dia sou totalmente submissa, onde tem tendência maior. Sinto-me mal pelo fato de não conseguir equilíbrio. Por favor, comente o assunto. Escuta, eu não vou falar seu nome, mas vou te falar claramente. Isso é assédio. Você tem aquilo que a gente chama do assédio intermitente. Conforme o dia, eu tenho um assediador aí, conforme o dia não tem. Agora, uma vez, um dos primeiros que eu fui estudar sobre o hétero assédio intermitente, eu vi o seguinte, que a pessoa naquele dia que ela não estava com essa, porque estava com outra pessoa, e eu não queria perder as duas. É uma coisa terrível isso. Vocês estão entendendo, né? O problema é a assediadora que manda. Agora, veja, ela já deve agradecer, porque isso aí é só 50% de assédio. Que os outros 50 estão distribuindo para outra pessoa. Agora, o melhor da história, que esse assediador faz uma força danada para ver se junta as duas. Não, se juntar tudo, fazer a apresentação de uma com outra e ficar junto, ele pode dominar as duas simultaneamente. Isso aí é que é o terrível. Então, veja, no seu caso, o problema é esse. Examina os dias que você ficou autoritária e com domínio sobre os fatos. O que é que tem do ex-supensene? Quais são as cunhas mentais que entraram na sua cabeça nesse dia? Anota tudo. Faça o exame disso. Agora, tem que começar a mexer com o estado vibracional na hora que você está sentindo alguma coisa. Seja de autoridade ou seja de submissão. Veja bem como é que é. Esse é um caminho para a pessoa melhorar. Estado vibracional. Você vai conseguir, viu? Eu acho. Se a pessoa já consegue falar nisso desse jeito aqui, é porque ela já está no ponto, já madura para recuperar. Estive há poucos dias atrás no CIEC. Eu e minha dupla tivemos a oportunidade de conversar com o senhor, no qual informou a minha esposa, que é médica e ectoplasta de efeitos físicos, estudasse e iniciasse a TENEPS. Sou policial rodoviário federal e gostaria de saber se o porte de armas é impedimento para ela. E quanto à profissão? E quanto ao voluntariado e à docência? Ora, aí é um problema da pessoa, é você que sabe disso. Eu lembro que naquela manhã que eu conversei mais intensamente com vocês dois, eu disse a você que esse processo depende da pessoa, do tenepsista. Pensa nisso. Agora, arma, quem tem porte de arma, precisa ter muito cuidado, é onde coloca a arma. Se você começar a mexer com muita energia quando estiver em casa, deixa a arma no lugar que não seja aquela peça que você trabalha com energia. Isso é muito importante. É aquilo que eu falo. Por exemplo, num cômodo onde a pessoa trabalha com energia, não deve ter nem aquele instrumento de espicaçar a lareira, sabe como é? O fogo. Nem aquilo não deve ter, porque aquilo serve de arma. São coisas que a gente tem que evitar no local. Aí o cara perguntou para mim, e se eu estou fazendo um lugar que tem que ter lareira porque faz muito frio? Assim, ative vida. Vê o que você faz. Pergunta o seu amparador o que você pode fazer. Há algum tempo tenho presenciado alguns fatos curiosos em minha casa. Algumas vezes o aparelho de som liga sozinho. O outro, um espelho pendurado na parede do meu quarto, caiu no chão e espatifou sozinho. Ah, Ernesto Bozzano. Está vendo? Agora, sem que ninguém estivesse por perto, o prego da parede está intacto. Ontem, minha esposa relatou que a porta de nosso quarto, que ela havia deixado aberta, fechou-se pouco depois de forma estranha. Minha filha de 3 anos tem, às vezes, parece brincar com amigos imaginários. Meu pai, com quem tinha uma grande amizade, faleceu há quase 3 anos. Peço, se possível, que me ajude a compreender as coisas que estão acontecendo na minha casa, pois tenho dúvidas se são meras coincidências ou não. Olha, a intuição que eu tenho é que o epicentro é a sua filha de 3 anos.
Ela deve ser média ectoplasta. Ela é o epicentro do poltergeist, 3 anos, está na cara. E do jeito que ele está falando, que ela briga com amigos imaginários, é um processo daquela evidência. Às vezes a pessoa vê, a criança. Olha, arranja gente que mexa com o estado vibracional para mexer com a energia da sua filhinha. Isso é que é o ideal. Com isso as coisas vão melhorar na sua casa. Ela é o epicentro do fenômeno do poltergeist. Por que na fase enfática as letras H de homem, humanidade e C de cosmos não estão em itálico? Vamos ver. O humanidade e C de cosmos. Não, elas estão em itálico, eu não entendi. Será que lá não está? Aqui. O H é maiúsculo e o C é maiúsculo, cosmo. Agora está falando, não estão em itálico. Estão em itálico, sim. É, parece que é mais grossa ou qualquer coisa. Olha, aí me sobe, mas está certo, tá? Gostaria de iniciar minhas 5 horas de reflexão durante a viagem de hoje. Como devo começar essa reflexão? Poderia me fornecer um roteiro? Sim. Arranje um tema que você precisa de decidir. E começa a pensar todas as possibilidades desse tema. Pensa bem nisso. Por exemplo, como plantar mandioca, que é uma das coisas que eu uso como exemplo. O que é que faz para plantar mandioca? Você tem que ter o toco da mandioca lá para colocar debaixo da terra, tem que fazer. Eu já plantei muita mandioca com meu avô, por isso que eu falo isso. Então eu sei como é que é. Agora, num terreno bom, é uma beleza depois quando você vai tirar as raízes da mandioca lá. Cada mandiocão enorme, aquilo vale a pena. Pensa numa coisa igual essa, que vai ter ideia. Está na hora aí? Então, nós estamos para realizar o sorteio. Não sei se todos estão sabendo, então hoje realizaremos 2 experimentos de uma nova técnica de povoamento energético, que o professor Valdo tem apresentado. Então, antes de realizar o sorteio, gostaríamos de saber se tem alguém que não gostaria de participar desses experimentos, porque o sorteio será realizado com base no livro de assinaturas nosso. Todos, então, que estão presentes desejam participar? Ok. Em breve vamos já encaminhá-los ao procedimento. Vai fazer agora? 5 minutos. Em 5 minutos. Jorge Antunes, quem que é?
que bem, feliz com a vida, tranquila, harmonizada, tá certo? Agora, isso é que é euforia. Agora, a mega euforização é a gente ficar numa posição dessa, total, completa, uma satisfação indiscutível dentro da pessoa. Agora, o que você tem que fazer com você é manter seu espírito ou a consciência autocrítica. Você criticar tudo que tem. Você sente energia, você já sabe mexer com isso, alguma coisa, não é isso? Você também sabe. Então o problema todo é esse. É ver se você sente esse estado de satisfação íntima. E como é que fica isso? Depois nós vamos perguntar para você, e vamos perguntar para ela e para ela o que, que aconteceu. Eu não vou nem tocar em nenhum de vocês. Está entendendo? Eu só vou fazer um acoplamento áurico e pegar um encapsulamento e passar as energias que eu estiver sentindo, vou passar para você. Então, aquela condição, às vezes, pode dar o processo da euforia. Agora, estudo quietinho, calado, quieto. Você, a única coisa que você deve fazer é o seguinte, você se predispõe ao fenômeno, mas mantenha seu espírito autocrítico para você ver tudo que está se passando. Não tente me ajudar em nada. Quanto mais realismo você tiver para avaliar suas sensações e vivências, melhor para nós todos. Você quer alguma pergunta, alguma coisa? Vocês estão entendendo, né? Eu chamo isso de mega, quer dizer grandona, euforização. É como se fosse uma euforia mil vezes mais forte que aquela que você já sentiu. Entende?
sentiu alguma coisa? Não senti nada. Não, eu não senti. Mas eu sou bem refratário assim, as energias, assim, como se diz. Não tenho muita sensibilidade. Realmente... Você se predispôs para sentir alguma coisa? Eu sim, eu tentei sim. Você entende? Você sentiu alguma coisa? Eu percebi toda a energia chegando, uma tranquilidade máxima, íntima, assim, sabe, total. Aí depois eu tive, assim, um banho energético também, sabe, foi uma sensação, assim, fantástica de acalmia íntima, sabe. Mas não é uma pacificação, assim, de... É uma pacificação, mas é uma ativação. Eu não sei se dá para entender, assim, é realmente... Exatamente, exatamente isso. Então, assim, dá vontade você, de... Você, o que você sentiu? Ah, professor, eu senti só agitação pelo fato de eu estar aqui, que era um sonho que eu senti, e eu fiquei muito agitada. Eu fiquei muito agitada por estar participando, então isso eu acho que não tem como... Sai do medo, trava tudo. Trava. Trava, eu senti que travou. Entendi. Agora, de qualquer maneira, por isso que a gente põe as outras pessoas para sentir. Vocês receberam alguma rebarba por aí? É, mas ninguém caiu da cadeira. Está tudo bem, né? Então tá. Está ótimo. O caminho é por aí, é desse jeito mesmo. É, entende? Tem que fazer mais experiência para ver. É. Vamos ver agora quem são os próximos? Quem é que ele escolheu aí para... Os olheiros... Os olheiros, olheiros. Eu acho que para vocês eu não preciso estar explicando nada, não, né? A pessoa que foi sorteada é um homem e escolheu duas mulheres. Não, bem mais para frente. Tinha que você sair da cidade. É um bom
Bem, houve uma percepção, né, de instantaneidade do movimento, da chegada da energia. Teve um momento inicial que eu percebi a energia mais, como se fosse mais densa, estava como se fosse oscilando até. No início ela vem intermitente, até assentar o campo. Isso. Vocês são outras pessoas, não são as três que estão aqui. Aí teve esse... Agora, já nessa segunda vez, foi mais fácil instalar o processo do campo em torno de você. Na primeira deu mais trabalho, porque de início... Outra coisa, nós estamos fazendo aqui na praça pública, né? Então isso aí é duro. Isso aqui é uma praça pública. Agora, ó, no início agora, eu ouvi aí um amigo meu, que eu conheci faz mais de 40 anos. Ele está, então, dessomado. O nome dele era Tertuliano Terti, que é o escultor das Filipinas. Ele se tornou muito meu amigo. Ele era muito bom em matéria de entender os processos de efeito físico, as coisas todas. Ele dirigia lá uma instituição de assistência, em Manila, Tertuliano Terti. Eu via bem ele, está bem consciente da história toda, e quis participar. Chegou aqui perto, tal, viu, o nosso amigo deixou, né? Que ele está superintendendo aí o negócio hoje, o Hércules. Ele é que estava olhando. Agora, engraçado é o Tertuliano. Eu comecei a lembrar das coisas das Filipinas, o dia, o negócio, tudo veio na minha cabeça, aquele negócio todo com ele. Engraçado isso. Ele está feliz na vida, né? Muito bem. Mas como é que você sentiu a situação? Aí depois essa energia veio, houve uma expansão no meu holossoma, meu coronochakra expandiu, aí depois passou um pouco, aí, né, quer dizer, nesse momento ainda deu um pouco assim de euforia, assim, vontade de rir, coisa parecida, mas eu acalmei. Aí houve um momento de acalmia e eu fiquei como se eu tivesse desconhecido, me senti meio que flutuando, isso permaneceu um bom tempo. Aí a energia, a temperatura, eu percebi que ela baixou, depois no final ela percebeu um pouco mais quente, e um pouco mais no final ainda, eu senti algo como se fosse uma sintonia mais fina, sentindo no meu coronochakra, como se fosse assim uma lavagem, né, de escova mais fininha, assim. E no final aí, bem no final aí, parou de novo, eu senti como se eu estivesse flutuando de novo, mas muita tranquilidade, muita... E você, como é que foi? Eu tive um pouco de dificuldade de acalmar o cardiochakra. Eu senti mais descoincidência enquanto eu estava lá no primeiro atendimento do que aqui. Aqui as mãos ficaram muito quentes. E eu senti um pouco de movimentação no hemisfério esquerdo do cérebro. No meio eu senti como se tivesse dois canos, como se fosse uma coisa de energia, mas como se estivesse dentro do intravenoso. E se tivesse alguma transfusão, alguma coisa assim, pela sensação, eu não sei o que, que é. Eu também tive um pouco essa sensação de levitação, mais para o final, como se estivesse levitando. E eu tive assim, que mais que me concentrar para ter mais acalmia. E você? Ah, logo que eu sentei aqui, eu senti o cardiochakra, que nem quando a gente entra num campo, aí aquilo foi até parar. E depois, quando começou, a impressão que eu tinha é igual o carro andando assim no paralelepípedo. Daqui para cima, tudo trepidava assim. Então, assim, é como se todos os parafusos que eu tenho na cabeça, o negócio tudo sacudiu, sabe? Mas era muito forte, que eu falei assim, gente, acho que daqui a pouco eu vou sair do corpo aqui, né? E aí depois, em termos assim de psicossomática, a sensação que eu tive foi de... como se eu estivesse fora do corpo, assim, uma coisa assim, meio de, assim, planando, sabe? Assim, como se eu fosse uma pipa no ar, assim. Levitando. Foi isso que eu senti, levitando. Mas a trepidação foi muito forte. Agora, vocês estão mantendo o seu espírito autocrítico sobre essas coisas, né? Isso aí é o que vocês sentiram. A gente nem sabe como é que é, né? Quer dizer, a instalação, então, do campo, de qualquer maneira, deu alguma repercussão, né, nos três, né? Agora, de qualquer maneira, você está saindo bem daqui, né? Não está o quebrado com nada, não. Então tá bom. E é interessante também porque hoje nós três tivemos contato. Hoje? É. Antes? Antes. Eu fiquei numa reunião muito tempo com a Miriam
E eu almocei com o Everton hoje. Mas vocês falaram nesse assunto aqui? Não, não. Ah, é? Quer dizer que... Agora, uma professor, coisa Paulo, puxou. Esse negócio assim que parece que está tudo balançando, o que, que é isso? Isso aí é o problema mesmo da decolagem. É o início da decolagem. Ah, tá. Porque eu fiquei, gente, acho que daqui a pouco... Mas eu vi assim, não, eu estou bem na cadeira, mas era daqui... Pois é, mas é descoincidência. O início da descoincidência parece. É igual o avião na hora que vai decolar. Ele treme. É, exatamente. Ele treme. É o psicossoma. O psicossoma dela estava agitadinho. Isso é por causa da decolagem. É igual o avião. A hora que ele treme, na hora que vai levantar voo. Às vezes tem isso. Está muito bom, se está todo mundo inteiro. Aí fora não teve nada não, né? Alguém levantou para ir ao banheiro? Alguém viu? É? Não. Não? Ninguém levantou para ir ao banheiro? Então tá bom. É só para saber, né? Os efeitos. Eu quero dizer para vocês que eu estou muito bem, tá? De vez em quando eu falava nele, mas eu estou sabendo que ele estava dessomado. Ele apareceu para mostrar como é que era. Ele era considerado um dos maiores artistas de escultura, né, das Filipinas. Uma grande personalidade. Agora ele era sensitivo, trabalhava com muita gente, mexia com água, ajudava os outros, assistia muita gente. Tertuliano. Eles lá tinham, naquela ocasião, determinadas práticas iguais dos espíritas aqui do Brasil. As Filipinas têm muita coisa disso, porque lá é tipo tropical, né? As ilhas são. Aquele negócio lá, eles plantam mandioca, igual aqui. Então, é um negócio mais tropical, né? Tem muita gente simpática. Agora, tudo é de base de índio, né? O povo é muito simpático. Muito alegre, simpático, vale a pena. Os filipinos. Paulo. Professor, quando o senhor está ali na frente, em pé, a sua condição, o seu bem-estar aumenta ou você só amplia o que você está sentindo? Não, você meu dispara? Bem-estar aumenta porque eu diminuo as influências do corpo para mim. Tudo que é que você sai do corpo melhora, no meu caso. Está entendendo? É porque você fica mais consciente. Toda vez que eu parto para ser mais consciente, as coisas melhoram para mim, em vez de piorar. Eu me sinto melhor. Entende? Eu acho melhor ser consciente do que consciente. Eu não sei como é que é com vocês, mas comigo é. Me sinto melhor. Então, o meu caminho aqui é esse. Eu entro para uma condição de consciente. Aí eu me sinto melhor. Então, essa percepção que nós tivemos ali de descoincidência significa que nós percebemos efetivamente uma complementação. A tendência é essa mesmo, é o processo da descoincidência para a pessoa se sentir melhor, é o holossoma. Uma das condições básicas para a pessoa se sentir realmente, vamos dizer assim, confortável, aprazível, entendeu? Tranquila, tem que descoincidir, né? Uma boa parte tem que chegar lá, né? A descoincidência praticamente faz parte disso aí. Mal. Que é o que vocês começaram a sentir. A identificar processos físicos, não pode? Pode. Ah. Porque tudo que você mexe com o problema do arco voltaico... Entendi. E que mexe com EV, dá diagnóstico. Foi assim como se fosse uma ressonância, sabe, que vem, aí naquele, quando chegou naquele ponto, mostrou. Agora, aquilo que o senhor devia também, o que aconteceu com vocês. Bom, eu percebi assim como se fosse ar-condicionado vindo de baixo, não de cima, o ar ligado embaixo, no pé, subindo. E quando chegou nessa altura, do ponto de vista identificou de um problema físico. Sensação de temperatura, houve alteração de todo tipo aqui. Entendi. A sensação térmica também muda. Mexendo com muita coisa. Uhum. A temperatura aqui está quase 25 graus, já está quente. Mas abaixou, né? O ideal para isso seria esfriar bem. Colocar 19, aí pode melhorar mais.
Entendi. Val, deixa eu te perguntar. É porque assim, no primeiro, aí eu comecei a sentir muita vibração, mas parecia que estava desorganizado o negócio, o campo, era um negócio meio perturbado. Não, demorou mais. Aí demorou um tempão. Mais do que eu... Aqui não tem jeito, é praça pública. Não adianta eu mexer só comigo, tem que mexer primeiro com o campo, instalar o campo, acertar tudo para depois trabalhar com a gente. Aí eu senti esquentar e depois começou a esquentar, daqui a pouco apareceu no teu rosto, que era a sensação de um cara grandão, assim, como se ele, não sei, nunca, não tinha visto em outras vezes, um cara grandão como se ele fosse de barba, assim, cabeça maior, assim, tua aura pareceu ficar maior, assim, não, e aí fixou o negócio, assim, e aí parece que o campo começou a esfriar. Isso aí era, não sei, teve mesmo isso daí? É só de não, percepção? Não, eles estavam ajudando no início, né? Agora, quem estava ajudando aí hoje é o Hércules. Não conheço. Achei. Esse Hércules é o quê? Ele é um amparador que eu não sei, não peguei tertúlia falando disso. Não, é só isso. Ah, tá. O que é? Professor, a diferença aqui... Diferença também, isso que o Gabriel falou, é nítida a diferença da primeira para a segunda, em termos de estabelecimento de campo, e na segunda tudo vibrou mais, o chakra... Tudo que a gente trabalhar mais, você sabe, vai ter a acumulação de camadas, sim. O ambiente muda. Né? É igual laboratório, quanto mais laboratório tem, melhor fica. Sim. Muito intenso, até agora a gente está sentindo aí a diferença de temperatura, de padrão também. Agora uma coisa, quantas pessoas tem aí hoje, hein, Roberto? Só uma perguntinha. É o que eu estava esperando que fosse acontecer, né? Você calculou bem. Tá certo. Quer terminar? Posso falar? Só se eu ver. Eu senti a energia fluir muito aqui para o meio, como se tivesse umas presenças aqui no meio. Isso teve mesmo? Ela flui ou é porque? É por causa da energia, né? Acho que parecia que fluiu para cá. Principalmente no início do trabalho, espalharam. No início, né? Para pegar tudo. Mas é por causa da energia mesmo que fluiu para cá. Valdo, indiscutível a presença do fenômeno. Muito ostensivo, toda a movimentação. Eu tenho algumas perguntas para você nos ajudar. Qual é a influência do corona chakra nesse fenômeno? Ele é básico. É a base de tudo, na hora que vem com o processo de energia, para instalar esse acoplamento, sabe, esse encapsulamento que a gente faz, o corona chakra é básico, né? É o mais forte, é o que envolve tudo. E havia algum aparelho ou alguma conexão específica no seu corona chakra? Não, o problema todo é que o Hércules, ele fez conexão com o ambiente para limpar o ambiente, principalmente na primeira. Foi na primeira. Aí eles mexeram muito comigo. Foi na primeira. Foi lá alguns minutos de trabalho mesmo para limpar e estabilizar o campo. Só mais duas condições. Uma outra coisa. Tinha um monte de consciência querendo entrar aqui. Eles travaram a entrada. Eles não deixaram vir. Fizeram aquele negócio, aquele ciclo de proteção. É da polícia, que ele coloca aquela faixa. Não pode passar, a faixa amarela, né? Amarela. Havia um do seu lado esquerdo. Esses eram mais desses, porque tinha muitos que queriam entrar aqui. Havia um do seu lado esquerdo. É um efeito físico, né? A energia. É com a intenção nítida dessa que você está falando, né? Da retaguarda. Agora, tinha gente de tudo quanto é tipo, não é gente só com uma intenção, não. É gente curiosa, gente todo tipo. Não percebi. Eles deixaram tudo aberto. Mas, Valdo, me coloca uma coisa. Então, lá, pela santa, não. Agora tem que fazer um cordão de isolamento. Esse fizeram. Primeiro. Eu vi nessa hora, eu vi essa intenção. Agora, me coloca uma coisa. Você potencializa energia, o estado vibracional, o corona vai potencializando, tem uma hora que para, depois potencializa de novo. E a todo momento, há a intenção sua da euforia ou a euforia não, é consequência? Eu não penso. É consequência. Eu só penso em ser eu mesmo. Tá bem. A hora que eu penso em ser eu mesmo, eu dentro de mim eu sou bem, eu estou bem. Entendeu? Tá. Então aí eu amplio aquilo tudo. Agora, às vezes, começa a aparecer imagens, né? Teve imagens, por exemplo, no início de um processo do meu lado esquerdo, uma opção de coisa que aconteceu, depois
paisagem, uma coisa, outra. Isso é por causa do ambiente aí. Eu captava. Aí é você que está captando. Agora, outra coisa. Na segunda, houve uma hora lá que dava aqueles negócios que sempre acontecia comigo no SCP-2. Daquele lençol de energia que saía. É, também vi isso. E às vezes levaram, no fim, eles levaram para algum lugar, eu não sei onde. Também vi, eu chamo de arrastão. É como se fosse um lençol, sabe? O tapete mágico, aquela energia. Aquilo sai. Eu vi saindo. A saída que eu vi nessa direção. É, muito bom, muito bom, muito bom. Obrigada. Tem mais alguém aí? O que você quer dizer? Essas consegues, por exemplo, para elas, essas que aparecem curioso, como é que é a visão delas? Elas simplesmente... aparece assim instantaneamente, não, elas estão... Tem muita gente aqui, né? E eles às vezes fazem cortando isolamento todo tipo. Agora aqui tem um lava-jato. Agora hoje eles deixaram entrar. Mas a hora que entrou tinha que segurar a situação. Esse povo, eles têm condições de atravessar isso tudo e aparecer aqui. Né? Então eles fizeram um cordão de isolamento na história. Só para não mexer muito no caso. Quase foi feito na primeira, né? Na primeira experiência. Então, se a gente chega no ambiente, começa a movimentar a energia, geralmente esse cordão de isolamento, ele sempre geralmente vai aparecer se você sente a instalação do campo forte. Quando tem um processo assim, de efeito mais físico? Grupal, grande, coletivo, como está aqui, aí tem que ter, né? Eu, no normal, já tenho esse cordão de isolamento. A minha casa entra tudo quanto tem certo, mas outras coisas mais difíceis. Professor, dois aspectos. Primeiro, com relação a essa consciência que o senhor disse que apareceu, Tertuliano Tertio. Como foi a última vez que o senhor teve contato com ele? Como que o senhor sentiu o aparecimento dessa consciência? Eu vi ele porque ele mexia com o processo de efeito físico também, né? Ele era sensitivo. Agora, eu vi a situação. Agora, eu, para mim, tenho relação com o Hércules. Então, é a primeira ideia que eu tenho do Hércules. Ele tem contato com esse povo das Filipinas, lá do Oriente. Então, ele deve ter os processos lá junto com o Japão, a China, está na cara. Agora, o Tertuliano, ele veio e foi nesse vácuo, né? Ele criou um ambiente para isso. Por isso que ele apareceu. Agora, ele se fez sentir, apresentou bem, porque na hora aqui estava mais fácil, né? Sim. Tentar um pouco desconhecido, foi fácil de ver que era ele. Na mesma hora ele me cumprimentou, mandou, eu comecei a lembrar da casa dele, como é que era, o povo que ele atendia. Vieram aqueles vários flashes da época. Agora, gente, isso tem mais de 40 anos. Eu depois, as últimas viagens que eu fiz ao Japão, por exemplo, eu nem fui às Filipinas, eu não vi o que aconteceu. Não tive mais contato com ele. Uma última pergunta. À medida que o senhor vai estabelecendo o campo, o senhor capta o processo de assimilação das pessoas que estão sentadas? Tem a percepção, as ideias, ou é só o estabelecimento do campo? Eu só penso na minha condição. Eu penso em ser eu mesmo, do jeito que eu sou. Tá. Numa condição... natural, positivo, o meu normal. Agora não penso em mais nada. Sim. Eu domino o campo. Entende como é que é? É assim que eu penso. Tá. Com isso vem a euforização. Eu, no meu normal, eu não tenho muito conflito, não tenho preocupações grandes. Eu não acho que seja nada enfadonho. Você está entendendo? Sim. Nada aborrecido, nada desagradável. Ao contrário. Me sinto bem. Entende? Ok. Agora, aqui, nesse caso, isso aumenta. O processo de euforização aumenta. Agora, é bom que isso tenha um limite para não perturbar a gente. Entende? É bom. Isso não deve ser demais. Senão, pode até viciar, né? Meu caro. É sobre esse limite. Pois é. O senhor fala em termos de tempo ou em termos de... Tem que ter limite, de estabelecimento, né? Você não pode fugir da raia, tem que ficar aqui. O negócio está aí. Okay.
Senão a gente começa a expandir, você cai fora, deixa tudo, fica alienado. Isso não é bom. Esse consegue Hércules que ela falou, ela estava explicando, ele, como é que ele é fisicamente? Ele é uma pessoa forte, mas não é exagerado. Mas é mais ou menos assim, no meu estilo, assim, mas mais forte que eu. Tipo ocidental. É. Agora, é que ele tem uma força presencial em matéria de energia que é fora de série. Ele aparece de barba, assim, ou não? Não, não? Sem barba. É sem barba. É. Então ele é, mas eu... Agora tem cabelo, normal. Ah, então. Ele não chega a ser retáculo, não é, não é assim, ele é mais ou menos normal. Ele é um cara atlético, mais forte um pouco do que eu, o caso dele é esse. Agora a presença dele é fora de série. Entendeu? É energia. Você nota a situação como é que é. Agora outra coisa. Eu tenho na minha sinalética alguns processos de problema de comunicação e, vamos dizer, entrosamento com o consciente, que eu sei pelo jeito que é o teor que está havendo, eu sei o nível de relação que eu tenho com a consciência. Agora, o Hércules, eu sinto que é muito profundo. A gente tem alguma coisa muito séria, entende? Então deve ser processo da época da China, alguma coisa nesse sentido. Agora, outra coisa. Nessa condição, na minha sinalética, eu tenho os processos que começam mais, devido a eu ter trabalhado muito com psicografia, começa mais pelo lado direito, que eu sou mais destro, né? Muito embora eu seja ambidestro, mas eu sou mais destro. Então, dá como se fosse uma pressão no meu braço e pelo lado direito. Depois dá pelo lado esquerdo e dá o corpo todo. É como se o meu corpo virasse uma armadura. Eu não domino essa armadura mais. Entendeu? Tipo uma tensão muscular? Hoje, isso aconteceu, era mais ou menos 10 horas da manhã. Está tudo tranquilo. Mas eu pensei, que fosse, opa, hoje é o dia. Na mesma hora, eu entrei na armadura. Isso era 10 horas da manhã. Agora, aqui, por exemplo, ó, se eu falar para você, daí a pouco eu estou nela. Ó, aqui, ó. Quer dizer, eu estou como se estivesse ligado. Há muito tempo, há várias horas. Que é um negócio dos plugs que você diz. Agora, ó, aqui, ó, eu estou aqui. Então, é só eu pensar, conforme a situação, toda essa, esse, vamos dizer, essa, esse mecanismo todo, ele fica ligado. Ó, na mesma hora, tudo fica duro, enrijece tudo. Da contração geral. Agora, isso é um processo de super segurança, super proteção. Agora, eu tenho isso, o início disso, eu tenho isso desde rapazinho. Agora, hoje eu já domino bem essas coisas, tudo. Agora, parece que é o seguinte, se eu trabalhar muito nisso, eu praticamente vou ficar assim o dia inteiro daquele jeito, entende como é que é? Hoje pode ser, devido ao processo que a gente mexeu, que eu vou ficar assim, qualquer coisa eu estou, qualquer coisa liga, o automático, é como se o automático tivesse ligado. Agora, ó, você entende? Ó, agora, tudo começa pelo esfenoide. É, parece que é dentro. Né? Dá o esfenoide, pega o negócio todo. Agora aqui, ó, na parte lateral. Primeiro aqui, depois a outra. Ó, aqui, ó. Agora veja. Quando o negócio está ligado, eu não domino isso. Por exemplo, se eu estiver todo contraído, eu quero descontrair, eu não consigo. Há um processo mais forte. Agora, por exemplo, esse processo mais forte pode ser uma consciência dessa, pode ser uma central, esteja ligado comigo. As coisas variam. Pode ser o ambiente com a, entende, o campo energético que ficou instalado. Isso varia muito. Agora, o normal, por exemplo, eu não tenho dificuldade de trabalhar com nada em matéria de energia, há muitos anos. Mas existe uma gradação do que você faz. Entende? Do jeito que eu estou aqui agora, ó, eu estou mais para lá do que para cá.
Fica mais, fica mais lento, né? Vai ficar mais... Está tudo predisposto. É como se tivesse on o tempo todo. Agora, eu, para mim, alguma coisa eles deixam, divido o processo. Por exemplo, eu vou sair. Eu vou para casa. Você vai... Eles estão acertando a multidão aí fora. Uhum. Aí você vai para casa. Nós atraímos muita consciência. Não são só os entrevista e vista lá da... Sabe? Da interlúdio, não. Tem de tudo quanto é jeito. Você pensa bem, tinha 90 pessoas. Sempre tem gente que está com vocês. Raramente você vai encontrar uma pessoa que ela seja totalmente sozinha. Entende? Eu não estou falando de mulher grávida, não. Estou falando de pessoa, qualquer um. Então, isso tudo pesa na balança. Então, os nossos comerciais, por favor. Obrigado. As pontuações de hoje, 90 assinaturas no livro de presença, 18 perguntas presenciais, 20 perguntas online, 34 votos presenciais e 10 votos online. Hoje teremos os recados da Rosemary Salles, bate-papo com autoras, Sandra Tornieri, terceira jornada de parapercepciologia, a Marta Ramiro, curso da Apex, em São Paulo, e a Milena Mascarenhas, prexologia, e a mim, com o curso 40 manobras. Antes, o recado de amigos da enciclopédia com o Eduardo. Pessoal, boa tarde a todos. Hoje nós gostaríamos de agradecer a essas pessoas que são os amigos da enciclopédia. A gente gostaria de expressar toda a nossa gratidão por todo esse empenho dessas pessoas em oferecer essa disponibilidade na assistência direta aqui ao trabalho de elaboração da enciclopédia da Conscienciologia. Além dos amigos da enciclopédia, nós temos também as empresas parceiras, as empresas amigas, que também disponibilizam a sua assistência aqui aos trabalhos da enciclopédia. São elas a Coraza Imóveis, lá de São Bernardo do Campo, a Roper, aqui de Foz do Iguaçu, a Menta Limão, Sucos, no shopping aqui em Foz, a Subway Sanduíches, aqui em Foz do Iguaçu, a Way Contabilidade, empresa de assessoria contábil aqui de Foz, o Laboratório Canone das Pastilhas Valda, do Rio de Janeiro, a Tilato Confecções, aqui do Paraná, da cidade de Altônia, a Pomari, aqui de Foz também, e a Bioacademia. Então, o nosso muito obrigado por todo esse apoio. Nós hoje somos 350 amigos da enciclopédia. A nossa meta, então, é alcançarmos as 400 inscrições. A gente nunca esteve tão próximo disso. Então, aquelas pessoas que estão em dúvida, que estão pensando, ou que vê alguma oportunidade de fazer esse nível de assistência, está aberto, então, o convite. E que, fazendo esta semana, a pessoa ainda aproveita um benefício, resultado de uma parceria com a Editares, até amanhã, que ela se inscrevendo ganha um bônus de R$50 que ela pode trocar por um livro da Editares aqui na Epígrafe. Obrigado. Nós gostaríamos de convidar a todos... Oi? Ah, agora sim. Nós gostaríamos de convidar a todos para um bate-papo, né, uma atividade denominada Livro Debate, gratuita, hoje à noite, onde nós teremos a participação das autoras Cilda Driz e Dalva Moren, que estão lá em cima, autoras dos livros Sempre é Tempo e Teoria e Prática da Experiência Fora do Corpo. Então vai ser às 19h30 na Epígrafe Livraria, aqui no CAEC, e nós teremos um coquetel simbólico. Então a presença de todos será muito bem-vinda. Obrigada. Boa tarde a todos. Alô. Boa tarde a todos. Para quem está interessado em desenvolver e aperfeiçoar os conhecimentos sobre o parapsiquismo, o CEEC convida para a terceira jornada de parapercepciologia e primeiro fórum de pesquisas das dinâmicas parapsíquicas. Existem descontos especiais e pacotes até o dia 30 de maio. Então,
Então, quem tiver interesse, pode acessar o site www.ceaec.org ou pedir informações e fazer a sua inscrição pelo telefone 45-3525-2652. Obrigada. Boa tarde a todos. A APEX, Associação Internacional da Programação Existencial, tem a satisfação de convidá-los a participar do curso Introdução à Programação Existencial. O público de interesse são as pessoas que desejam conhecer a Conscienciologia e também pretendem conhecer os princípios da programação de vida. Esse curso vai ser realizado em 3 estados diferentes. O primeiro em São Paulo, no dia 22 de maio, das 9 às 12 e das 14 às 17. Na rua Silvia, número 110, nono andar, é próximo ao metrô Trianon MASP, no espaço da Teática. Telefone para contato é 011-2677-0399. O segundo curso vai ser aqui em Foz do Iguaçu, dias 8 e 9 de maio. As inscrições podem ser feitas no CIAEC. Telefone 045-3525-2652. E o terceiro vai ser em Porto Alegre. Nos dias 22 e 23 de maio, as informações podem ser obtidas através do site www.apexinternacional.org. Obrigada. E para quem tem interesse em aprofundar os conhecimentos relacionados à programação de vida, vai acontecer aqui em Foz do Iguaçu o curso chamado Proexologia, com os professores Laine Loche e Cícero Schunemann, nos dias 22 e 23 de maio e 29 e 30 de maio. Então, para maiores informações, pode procurar a professora Maria do Socorro, que ela está epicentrando esse curso. Lembrando que esse curso é predominantemente prático, tem debates, a utilização da enciclopédia da Conscienciologia, enfim, estudos de caso também relacionados com programação de vida, enfim, todos são convidados. Obrigada. Boa tarde. O CIAEC convida a todos a participarem do curso 40 Manobras Energéticas. O curso ocorre em 2 módulos, 15 e 16 de maio, 12 e 13 de junho. É um curso sem pré-requisito, em que nós vamos estar trabalhando as energias através das 40 manobras básicas, que vai nos permitir compreender melhor, identificar melhor as energias e usar melhor as energias no nosso dia a dia. O professor é o Epicom Mário Oliveira. E as inscrições são feitas na recepção do CIAEC. Telefone 45-3525-2652. Obrigada e até lá. Para amanhã teremos o verbete Mega Polivalência, eleito com 18 votos, a especialidade Serenologia. Obrigado a todos, uma boa tarde.